Durante muito tempo, a humanidade olhou para os animais como quem olha para uma cadeira, útil, silenciosa e substituível. Mas a ciência entrou na sala como quem acende a luz e diz: gente, tem alguém aí sentado sentindo dor. Descobrimos que eles sentem medo, criam laços e até sofrem quando perdem alguém. E a psicologia nos mostrou algo ainda mais forte. A forma como tratamos os animais revela quem somos por dentro. Quem aprende a machucar um ser indefeso costuma levar esse padrão para a vida. Mas quem aprende a cuidar, aprende também a se cuidar. Porque proteger não é só salvar um animal, é treinar o próprio caráter. Se gostou, curta e ative o sininho. Gratidão!